noite, professor. Pode me chamar de mestre hoje, tá? Bom, a aula de hoje é muito importante, meninas. Vocês já trouxeram as fichas? Sim! Ótimo, porque hoje a gente vai aprender como criar o seu personagem. E um dos passos mais importantes na criação é o conceito do seu personagem, aquilo que ele vai ser no jogo, que você quer interpretar. Mas então, professor, eu posso ser o... mestre, eu posso ser quem eu quiser, tipo, uma bailarina que de repente é mordida ou alguma coisa assim? Pode, pode sim, uma bailarina, um astronauta, um... o que você quiser, pode motoqueiro, prostituta, qualquer coisa. O RPG ele é legal por isso. Ele te dá essa liberdade de ser qualquer coisa, literalmente. Mestre, a gente tem que criar a nossa história antes ou depois de fazer a ficha? Tem uma ordem? Se você criar a história do seu personagem antes, já souber antes o que ele vai ser, é mais fácil, porque aí você já tem as diretrizes tomadas. Mas se o grupo quiser fazer, por exemplo, um vai ser o cara que tanca, o porradeiro, o outro vai ser o cara que persuade as pessoas. Também dá, você também pode fazer nessa ordem. Mas escolher o conceito antes facilita muito mais. E isso me lembra uma outra coisa que facilita muito também, que é a natureza e o comportamento. Natureza e comportamento? Mas qual que é a diferença, mestre? Pra mim que a natureza nasce lá no meio do mato e o comportamento... Ai, que burra, dá zero pra ela. Ótima pergunta. A diferença é muito simples, na verdade. Por exemplo, a natureza é aquilo que você, o seu personagem realmente é. Se ele é um monstro, se ele é um sedutor, aquilo que ele realmente sente, como ele realmente é. O comportamento é como ele se comporta diante das pessoas. Às vezes ele tem natureza monstro, ele é um assassino de sangue frio, mas o comportamento dele é como se fosse de nerd. Por exemplo, aí ele é todo quietinho na dele, parece que não é um Zé Ninguém, mas no fim das contas ele é um puta assassino, filho da puta, que tá só esperando pra matar. E vice-versa também, ele pode se comportar como um cara mau, mas na verdade ele só quer, sei lá, a amizade das pessoas. Vocês escolhem, vocês têm liberdade até nessa parte também. Depois de definido tudo isso, é muito mais fácil você escolher o seu clã. Também pode ser uma ordem diferente, se você quiser o clã primeiro. Mas é mais fácil nessa hora que o mestre está ensinando aqui. Mas é o seguinte, vocês conhecem todos os 13 clãs? Eu conheço um, mestre. Eu sei que, por exemplo, o clã dos La Sombras, eles têm alguns defeitinhos que são mais conhecidos pelos vampiros, como eles não têm reflexo, né? E eles conseguem produzir algumas sombras, eles são vão mais pro lado do ocultismo, tenebrosidade. É isso que eu conheço. Eu conheço... um ou outro, sim, mas tudo porradeiro. O Bruhá, que o povo usa roupa suja e tal, então tudo bagunceiro e heavy metal rebelde. Ah, que nojo! É um dos que eu mais gosto, para menina, bailarina. Aí, eu também conheço o Gangrel lá, que ele tem as garras do capeta lá, que parece ser muito da hora, um dia eu quero ser ele. Ah, e o mais legal, eles viram morcego, você viu? Ah, essa foi a única parte que eu gostei. Ótimo, conhecer bem o clã que você quer escolher é imprescindível. Então, recomendo depois que vocês dêem uma olhadinha em todos os clãs, mas eu vou explicar um pouco de cada um. Fora esse que vocês já falaram, né, o La Sombra, Gangrel e Bruhá, existem mais 10. Numa campanha inicial, a gente aconselha que usem só o 7 da Camarilla. Camarilla e Sabá são duas facções que são inimigas. E os da Camarilla são os mais bonzinhos, é mais fácil para começar. E eles são Bruhá, né, como você já falou, que são os porradeiros, são meio anarquistas e tal. Tem os Gangrel, que eles são mais tipo uns mendigos, assim, eles não ligam muito pra tecnologia e tal, e eles podem virar morcegos, como você lembrou. Existem os Malkavianos, que eles são meio lunáticos, meio loucos, mas são super inteligentes. Os Nosferatu também são muito interessantes, apesar de eles serem muito feios, muito escrotos, eles são os mais inteligentes de todos, eles têm uma rede de informações muito foda, são os fofoqueiros da vida. Existem também os Torreador, que eles são tipo a high society dos vampiros, eles gostam de colecionar obras de arte e tudo mais, eles são bastante influentes também. Junto com outro clã, que são os Ventru, que também são a elite dos vampiros e tudo mais. Mas então, mestre, se eu quiser, por exemplo, trabalhar com química, fazer algum experimento, eu posso? Tem algum clã que permite isso? Existe sim um clã Camarilla que te possibilita
essa opção que você pediu, são os Tremir. Eles gostam muito de fazer vários tipos de pesquisa, principalmente envolvendo a magia deles, a taumaturgia. E se eu quiser ser meio invisível, não sentir, tipo, ninguém sentir minha presença ou alguma coisa assim, tem como também? Existe sim um personagem desse tipo que você quer. Não existe só um clã, mas o mais famoso desse tipo são os Asamita. Eles conseguem ficar invisíveis, eles conseguem se mover sem ninguém perceber que eles estão por ali. Mas fora eles, os Nosferatu ficam invisíveis também, existem outros. Tem uma certa liberdade aí com os poderes para você poder escolher uma parada bem legal. Agora a gente vai para a parte mais técnica de fazer a ficha, que é preencher as bolinhas mesmo. Cada bolinha dessa te dá um dado na hora de fazer os testes, então quanto mais você tiver, melhor. Mas é o seguinte, geralmente na ficha embaixo vai ter para você já os pontos que você tem para distribuir. Por exemplo, em atributos, que é a primeira parte, você tem 7, 5, 3. Mas, mestre, eu sou obrigada a colocar, por exemplo, eu não quero colocar 7 em tudo aqui na primeira coluna, eu sou obrigada? Se você não quiser, não precisa ser nessa ordem, é só pra você saber quantos pontos você tem. 7 é na coluna primária. Se você quer que a sua primária seja a coluna do meio, você distribui 7 pontos entre carisma, manipulação e aparência. E 3 na primeira e 5 na outra, ou do jeito que você quiser. O que você não pode é pôr 7, 7, 7. Você tem que escolher um pra cada. E na de baixo é a mesma coisa, mestre? Sim, baixo é a mesma coisa, mas você tem mais pontos pra distribuir nas habilidades, porque tem muito mais coisa pra pintar. Ao invés de ser 7, 5, 3, é 13, 9, 5. E não precisa ser nessa ordem, pode ser 9, 13, 5 ou do jeito que você quiser. Nessa parte é importante salientar que você não pode pintar mais de 3 bolinhas na mesma coisa. Então você acaba tendo aí uma gama bem grande de habilidades. Mestre, eu vejo esses antecedentes e as disciplinas, como é que funciona para preencher? As outras partes já é pré-determinada porque é o que você usa na maioria dos testes durante uma partida. Aqui nos antecedentes e disciplinas, a disciplina é de acordo com o clã que você escolhe, e os antecedentes é aquilo que você quer trazer da sua vida mortal, por exemplo, por isso que é antecedente. Você pode ter um amigo influente, um político, um policial, ou você pode ter um jornalista informante que te dá algum tipo de informação, ou até mesmo um mentor muito foda, que aí você também é respeitado através dele. Existem várias possibilidades de antecedentes. Como recurso, se você é uma pessoa rica ou não. Rebanho, você pode ter pessoas que dão sangue pra você por vontade própria. Várias opções também, bem legais de escolher. E na disciplina vai do clã que você escolheu. Lá daqueles 13 clãs, ou 7 da Camarilla, que são os melhores para se começar, cada um tem 3 disciplinas. É só você dar uma olhadinha no livro lá. E você escolhe qual você gosta mais. Aí a gente chega na última parte da ficha, então são as virtudes. Você tem consciência, autocontrole, convicção, instintos e coragem. Você tem 7 pontos para distribuir entre essas 3 e assim acaba a sua ficha. Essa daqui da humanidade e força de vontade, por que eles servem? Tipo assim, força de vontade é tipo, eu quero muito alguma coisa, a minha força de vontade aumenta? Muito bem lembrado, esqueci dessa parte. Realmente, a força de vontade é quase isso, mas eu vou explicar melhor um pouco. Humanidade, por exemplo, é a soma da sua consciência e do seu autocontrole. Quanto mais humanidade você tem, menos monstro você é. Então você consegue agir melhor de dia, por exemplo. Apesar que vampiro de dia em nenhuma circunstância é bom. Então toma cuidado com isso. Já a coragem reflete na sua força de vontade. E a força de vontade no jogo é tão potente mesmo, é quase isso que você disse. Por exemplo, se você vai fazer um teste muito difícil, mas você quer gastar um ponto de força e de vontade, você pode ver, ele é dividido em dois, uma fileira de bolinha e uma fileira de quadrado. A fileira de bolinha é sua força de vontade fixa, ela nunca muda. E o quadrado é o tanto que você pode usar. Você pode usar até o tanto que você tem nas bolinhas. Cada um que você usa te dá um sucesso automático no teste que você quiser. Então se for um teste muito difícil, por exemplo, você quer saltar de um trem em movimento, passar pela janela de um carro e cair no banco sem se machucar. Isso é quase impossível de fazer, mas gastando um ponto de força de vontade, um sucesso você já conseguiu. Então tá mais fácil, entendeu? Entendeu. Bom, e por último existem os pontos de bônus, vocês têm 15 pontos de bônus para distribuir. Tá, então cada um desses pontos é uma bolinha que eu vou pintar? Não é assim, não é um ponto por bolinha, é um pouco complicado, porque é assim, cada lugar tem um custo específico. Lá em cima, nos atributos, cada bolinha que você quer pintar custa 4 pontos de bônus. As habilidades, cada uma custa 2. E agora, com um ponto de bônus, você pode passar de 3, lembra que antes não podia? Com os pontos de bônus você pode. Antecedentes é 1 por bolinha, esse sim.
Disciplinas é o mais caro, é 7. 7 pontos de bônus vai uma bolinha pintada. E força de vontade é 1. Mas tem como ganhar mais pontos de bônus. Como? Escolhendo defeitos. Além dos defeitos, também existem as qualidades. Mas as qualidades, elas tiram pontos de bônus. Então tem que tentar balancear bem. Mas existem defeitos no jogo que, além de te ajudar a ter mais pontos, também te ajudam a interpretar. Mestre, se eu quiser ser uma personagem gaga, eu posso ser? Ou sei lá, assim. Ah, por que você faria isso? Meu Deus. Ah, vai saber. Vai que ajuda na interpretação. Não, eu acho que ia ser legal se... Por exemplo, a gente pudesse ser um personagem muito perfeito, uma coisa bonita. Tem como fazer isso também? Gago, sinceramente, eu só vi uma vez uma pessoa jogar até hoje e foi muito divertido, cara. Legal, você pode ser gago, sim. É um pouco difícil de interpretar, mas é muito interessante. É tão tenso que às vezes a mesa acaba, não tem mais o que fazer. A situação chegou no ápice da zoeira. E se você quer ser um cara mais bonito, mais foda, igual a Temer disse, também dá, mas aí você perde pontos de bônus ao invés de ganhar. E essa foi a aula de hoje, eu espero que vocês tenham aprendido aí como fazer uma ficha de RPG de Vampiro à Máscara. Obrigada, professor, vou fazer a tarefa em casa, beijo. Aí, professor, eu vou fazer minha ficha na semana que vem. Qualquer dúvida é só deixar nos comentários, deixa aquele joinha que isso ajuda o canal pra caramba. Compartilha esse vídeo com seus amigos que querem jogar RPG também e a gente se vê no próximo.